Bom, galera, estamos aqui com Jeane, a proprietária da Pestalozzi. Esse ano a Pestalozzi, né, vai completar seus 39 anos, né? E a Jeane vai contar um pouco sobre a história da Pestalozzi, né? Instituição muito importante aqui na cidade de Milagres. Jeane, conta um pouco da história da Pestalozzi. Bom dia. Eu sou Jeane, sou coordenadora da Associação Pestalozzi de Milagres. A Pestalozzi de Milagres, ela foi fundada em 1983, depois de uma constatação que existia no município muitas crianças especiais. Foi feito um levantamento, uma pesquisa, foi todo catalogado essas crianças e daí a necessidade de abrir uma instituição que apoiasse essas pessoas especiais e suas famílias. Então foi criada a Pestalozzi por Joana Célia Gorgonha Ribeiro Nóbrega, que é assistente social, com todo o apoio de Dona Minerva de Sá Barreto, em memória, que também construiu a Pestalozzi de Barbalha. E a partir daí nós começamos a fazer um trabalho, a desenvolver um trabalho com as pessoas com deficiência, suas famílias, buscando seus direitos, buscando fazer cumprir as leis e inserir essas pessoas na sua própria família, como também na comunidade. E diante de todo esse trabalho, de toda essa caminhada, muitas dificuldades, muito sofrimento, mas conseguimos alcançar alguns objetivos. O nosso trabalho tem surtido efeito, tem contribuído muito para a educação do município de Milagres. E isso nos motiva, nos incentiva a continuar nessa caminhada. No começo da Pestalozzi, a sua sede era aqui? Não está hoje? Não. Antes, quando a Pestalozzi foi criada, nós desenvolvíamos o nosso trabalho em casas alugadas. Passamos um bom tempo na Rua Souza Presa, depois viemos para a Rua Amâncio Leite, depois na Coab, e em 2000 nós viemos para essa sede, que foi construída graças a um projeto idealizado junto à KNH, que é uma instituição alemã com a qual nós tínhamos convênio, e o terreno foi adquirido através de outra instituição, que é o Comitê Tchu. Compramos o terreno e depois a construção, que é esse prédio imenso, um prédio muito bom, um prédio muito arejado, que comporta as atividades, que oferece uma segurança às crianças, mas é um prédio que requer constantemente de aparatos, uma pintura, uma manutenção, e isso vem dificultando. As nossas condições são poucas, e nosso prédio hoje, nosso espaço físico hoje, está um pouco, vamos dizer assim, precisando de uma roupagem nova. Hoje em dia a Pestalozzi ela tem quantas crianças assim? Nós temos matriculados hoje no Pestalozzi 100 crianças. São crianças, são adolescentes, são jovens e temos até idosos. Idosos também, que são atendidos aqui na Pestalozzi. É muito importante, né? É sim. E além de atender toda essa clientela, nós damos um suporte à família, sempre buscando orientar, acompanhar, aconselhar, a fazer o que é melhor para a inclusão social destas crianças e de toda a família. Hoje em dia a Pestalozzi, ela tem assim, área de lazer? Olha, hoje nossas atividades estão bem restritas. Houve tempos melhores. Hoje nós estamos mais com atendimento especializado, que é o que a gente chama UAEE. Que são trabalhos que a gente desenvolve atividades de autonomia com essas crianças, com esses jovens.
São trabalhos feitos, desenvolvidos em sala de aula, extra-sala. Damos o atendimento fisioterápico e os outros atendimentos que eles necessitam, a gente encaminha para outros equipamentos da rede. A Pestalozzi, ela tem quantas salas assim, que as crianças ficam? No momento, nós temos 6 salas de aulas, contamos com 8 professores que são cedidos pela Secretaria do Estado, de Educação do Estado do Ceará. Aí temos salas de brinquedoteca, temos o centro de fisioterapia, temos uma sala destinada para fono, para psicólogo, para informática, salas de secretaria, de direção, mas no momento nós não dispomos de uma equipe multiprofissional completa. A Pestalozzi, ela tem algum convênio com algum governo? Temos sim, nós temos um convênio com o SUS, que é o Sistema Único de Saúde, que é um convênio federal, através da Secretaria Municipal de Saúde, o repasse é feito através da Secretaria Municipal de Saúde. Temos um convênio com a Secretaria de Educação do Estado do Ceará, que nos é cedido 8 professores. E temos um convênio com a Secretaria de Assistência e do Trabalho Social, que também é um repasse feito por a Secretaria do Município, que na verdade é um recurso federal, da Proteção Especial, um recurso federal. E a Secretaria de Assistência nos repassa esse valor. A senhora falou que entrou um convênio do deputado... Foi uma emenda parlamentar. Foi sim. Em 2019, nós fomos agraciados com a emenda parlamentar do senador Eduardo Girão. De 2019 até o final de 2020, foi um processo de elaboração de projeto, de legalização de documentos, tomada de preços, licitações. E no final de 2021, nós começamos a receber os equipamentos, que todo esse projeto foi realizado através de sistemas. Isto é, o dinheiro não veio para nós, não veio para a conta da Pestalozzi. Nós fizemos uma relação dos equipamentos necessários para o centro de fisioterapia e esses equipamentos foram comprados pelas empresas que ganharam a licitação e já chegaram no Pestalozzi. Hoje o nosso centro de fisioterapia é um centro completo, é um centro que tem condições de fornecer um atendimento de qualidade à clientela da Pestalozzi, como também a toda a comunidade de Milagres. Não é só para a clientela da Pestalozzi. O nosso centro de fisioterapia está aberto para a população milagrense, para aqueles que de fisioterapia precisar. Uma fisioterapia qualificada, uma fisioterapia com equipamentos precisos e que hoje está disponível à comunidade. A Pestalozzi já passou por dias difíceis, assim, sem recursos? Nós estamos passando... Já passou algum tempo? Já passamos. Até 2010 nós tínhamos uma situação bem mais agradável. De 2010 para cá a gente vem passando uma dificuldade muito grande. As dificuldades são grandes, os tropeços são enormes, mas nós não baixamos a cabeça. Nós temos uma equipe que faz tudo, como diz o nosso fundador Henrique Pestalozzi, que é um filósofo suíço, tudo que nós fazemos por amor. E essa prova é verídica, está aqui para quem quiser comprovar. Porque aqui as dificuldades são imensas, são grandes. Mas nós não baixamos a cabeça, nós fazemos o que nós podemos, o que nós pensamos em fazer, nós fazemos de todo o coração e tem dado resultado. A gente tem superado as dificuldades, só que as dificuldades são grandes. Só quem sabe as dificuldades que a gente passa é quem convive dia a dia aqui dentro da Pestalozzi. Eu ia perguntar à senhora por que o nome Pestalozzi, né? A senhora falou que é o nome do filósofo, né? É o nome de um filósofo, foi ele quem fundou essas fundações, Henrique Pestalozzi, ele era suíço. No Brasil, essa causa foi apoiada
por Helena Tipoff, que foi quem fundou no Brasil. E hoje nós temos organizações pestalozes em várias cidades do Brasil. Pensei que era só aqui. Não, em várias cidades do Brasil. E nós temos uma federação nacional, como nós também nós temos uma federação estadual. Bom, galera, essa foi a reportagem especial sobre a pestalose. Eu queria agradecer a dona Jeane, né? Parabéns pela pestalose, sobre esse trabalho que vem realizando aqui. Suas considerações finais aí. Eu só tenho que agradecer a você, porque é muito importante a divulgação de um trabalho nas redes sociais, nos meios de comunicação. E a gente tem se fechado um pouco aqui dentro da pestalose. Eu acredito que é porque eu já busquei tanto e nos últimos tempos eu me fechei. Mas a pestalose está aqui de portas abertas, aberta a toda a comunidade, para quem quiser vir conhecer, quem quiser vir aqui dar uma orientação para a gente, quem quiser vir dar uma ajuda, firmar uma parceria, quem quiser fazer um trabalho voluntário. É um trabalho muito bonito, é um trabalho gratificante. Essas crianças precisam de amor, de apoio, precisa que os direitos delas sejam cumpridos. E não precisam de pena. Ah, o bichinho, não, aqui isso não existe. O que nós queremos é amor, é parceria, para que a gente possa continuar fazendo esse trabalho em benefício de todas, de Milagres, né? Favorecer cada vez mais a educação do nosso município, a educação especial de Milagres. E nós temos contribuído, sim, para a educação especial de Milagres. Eu digo isso em todo lugar que eu ando. A pestalose faz, e faz bem feito e com amor. Agora, se a gente tivesse um apoio maior, aí seria, os resultados seriam bem maiores. Porque a gente precisa melhorar, a gente precisa crescer cada vez mais, aprender mais e dar mais aos nossos beneficiários. Então, muito obrigado por essa oportunidade. A partir de agora, a gente vai estar sempre nas redes sociais, na mídia, nos meios de comunicação, levando o nosso trabalho para conhecimento de todos.